E aí galerinha, quem fala aqui é o BLJ13 para mais um vídeo aqui no canal. E hoje estou aqui no Subway 7. E hoje galera, o vídeo só acaba quando eu morrer. Então a partida vai começar em 1, 2, 3. Começou. Mas eu não vou falar muito para não me atrapalhar, beleza? Então fica no convite. Velho, galera, o vídeo vai ficando por aqui, né? E, né, eu tava indo pro lado e não percebi que tava vindo de trem, galera. Mas bora aqui só abrir essa caixinha. E, gente, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. E olha, eu sou bastante ruim sobre o surf, beleza? Goodbye!